Gente, hoje a Gabriela tá fazendo uma casinha pro Bob. E o Bob não deixa eu em paz pra mim fazer essa casinha. Ela não usa nem zoar por isso. Ele não se aquieta 5 minutos. 5 minutos. Traz, Bob. Me dá, Bob. 5 minutos ele não se aquieta. Da minha vida. Gente, eu acho ele um anjinho. Tem que botar, pegar pelo outro embaixo também, Gabriela. Olha, aí tá ajudando a Gabriela. É, espana aí, tem que puxar. Botar por ele também, ele embaixo. Olha, puxando, Gabriela. Tá ajudando, puxar. Fica. Ajudando a fazer bagunça. Só ela tá me ajudando a fazer bagunça. A vez de me arrumar, né? Né? Uhum. Agora deixa eu puxar mais aqui. Aí como ele vai subir? Aí como ele vai subir, mãe? Né? Bora fazer o teste. Vamos fazer o teste. Bob! Ei, Rabão! Vem pra cá. Destampa ali, amor. Hã? Panela, destampa. Destampa, tira de dentro. Pronto. Tá queimando. Queimando, mãe. Eu seguro a câmera. Tá não, pode, Tá tá bom, sim. já coisou. Tá bom, pode trazer. Ué, tá de arrumando aqui? Ih, sai daqui. Agora, gira. Pra ficar bem assim. Agora eu vou colocar alguma coisa aqui pra segurar. Ai, Gabriela. Bob! Pra cá. Aqui. Vai, filha. Ensina ele pelo pano. Tá. Vai, eu preciso colocar outro garrafinho. 2. Não tem água. Fica aí, escutou, falou que é isso? Vem! Aê! Conseguiu subir! Aí ele for cair, pum! Caiu. Vai ter que pôr você pra ter. Vai ter muito alto! Aqui também serve de um escorrega. Ai, vai! Gente, se inscreve no canal, deixa seu like para que o YouTube saiba que você tá gostando do vídeo do Bob. Não custa nada se inscrever, ajude aí a um amigo do YouTube seu. Tu tá comendo? Olha! 2 meses, domingo ele fez. Mas é um cachorrinho sapeca. 3 meses, 2, né? 2 meses ele fez. Sapeca mesmo. Um cachorrinho ideal para as crianças, gente. Você tá
É bem carinhoso. Vem. Bem carinhoso, bem atencioso. Então, gente, deixa seu like, compartilha, curte. Vamos lá? E Deixa o like. Bora, Felipe, ele vai conseguir subir, bora. tchau.